Olha lá o tanto que o bicho é veiaco, ó. Verdura já arrumou uma mula ou um burro pra ir. Sorte que é arreio cabeçudo. Isso aqui não falar que vai pular, tá no chão num minuto. Dá uma olhada. A gente não quer ir a pé não, acompanhando o carro de boi não, quer montar lá, ó. Toca, verdura, toca. Ó, olha lá. Olha o bicho como é que é malandro, ó. Ainda bem que é mula, né? Fosse burro já ia tacar ele pro chão. Ó, o bicho tá metido, olha. Rapaz. Onde você arrumou essa mula aí, verdura? João Batista que deu pra você ir? Cuidado, hein? Cair daí o tombo é feio, hein? Vai ter que pular muito comigo. 80 anos o cano, o osso demora pra colar, hein?